Romeu Papa 76 Golf Eco. Aqui tá uma estação do Kuwait, ó. Tá mais próximo aqui. Caraca, mais outro pisão. Mais outro especial aqui, acho que é Napoleão, hein? Trabalha ele. Deixa eu ver. Tango Mike 200 November. Que horas são? 17h24. Tá cheio de figurinha. Quem é? Quem é? Batendo na porta, acho que não. Vamos ver o que mais que pinta aqui, gente. Torce aí. Ah, esse é o Tango Mike. Esse é o Romeu Papa 76. Romeu Papa 76 governo. Tem alguém aí? Esse é do Kuwait. Vamos ver se ele me escuta. Thank you.
Já tinha tudo que queria.